Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo ao nosso encontro de oração deste sábado. É o programa Pai Eterno, ao vivo, direto de Trindade, Goiás, aqui do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, a capital da fé do povo brasileiro. E neste sábado, nós sabemos, nós não temos a Romaria do Divino Pai Eterno, seria a véspera da festa, mas nós estamos levando até você, até a sua casa, um programa especial, fazendo memórias da Romaria em que nós já vivemos em anos anteriores. Você é muito bem-vindo para passar esse tempo de oração junto conosco, bem pertinho do Divino Pai Eterno, aqui em Trindade e nós queremos começar o nosso programa com uma reflexão que santo agostinho nos ajuda para refletirmos hoje ter fé e é assinar uma folha em branco e deixar que deus escreva o que quiser é bonito de se ver a confiança de cada devoto do divino pai eterno é uma fé que permanece firme Diante das dificuldades, diante dos momentos de gratidão, todos que fazem parte dessa família de amor, que continua com muita confiança e fé, colaboram com a sua doação, com a sua oração, para o bom êxito dos projetos da Associação Filhos do Pai Eterno. Além da TV Pai Eterno, que tem uma programação que edifica a vida espiritual e dos meios de comunicação. Que nos aproximam da vontade de Deus, a AFIP leva o amor do Pai Eterno a milhares de pessoas e mantém várias obras sociais. Por isso, nós convidamos você para nos ajudar a continuar realizando esse trabalho de evangelização, através da sua oração, da sua fidelidade. E você que ainda não evangeliza conosco, você é convidado a pegar o telefone e a ligar agora para nós, 62-3506-9800. Ou acesse o nosso portal paieterno.com para fazer o seu cadastro. Os nossos atendentes estão prontos para acolher a sua ligação e enviar aí para sua casa a carta do Padre Robson mensalmente. E você que já é um associado e está com dificuldade de receber a carta, por conta dos Correios, eu quero convidar você a fazer a sua doação, a manter em dia a sua doação, através do código que aparece aqui no seu vídeo. Aponte a câmera do seu celular para esse código, você vai ser conduzido para a página de doações do nosso portal. Lá você vai poder efetuar a sua doação por meio de um boleto bancário ou do cartão de crédito. Se ficar mais fácil para você a transferência bancária, os números das contas estão aparecendo aqui embaixo da sua tela. Basta tirar uma foto, guardar esses dados aí no seu celular ou no nosso portal, você encontra facilmente todas essas informações. É só escolher um banco da sua preferência. Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Bradesco, Itaú ou Santander. Muito obrigado pela sua fidelidade. Muito obrigado pela sua perseverança na oração. Você vai acompanhar nesse sábado no programa Pai Eterno Especial, um Santo Café, onde nós vamos conversar sobre a programação religiosa sempre disponível para você aqui do Santuário de Trindade, principalmente aquela que era preparada para os períodos das romarias. Nós vamos conversar também como é que foi preparar esse novenário sem o povo. O nosso entrevistado será o Padre Marcelino Ferreira da Costa Neto. Prefeito de Igreja aqui do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Teremos ainda a leitura bíblica do dia de hoje com o tema da Romaria do ano de 2018, Pai Eterno, somos teus filhos. Uma bênção especial para os idosos e encerraremos o nosso programa rezando com você a consagração ao Divino Pai Eterno. O nosso programa está só começando. Momento também de acolher a Vanessa Lobo, que já está a postos diante das nossas redes sociais. Vanessa, Deus te abençoe, um programa abençoado para o Brasil inteiro. Amém, Padre. Muitas bênçãos do Pai Eterno para você também que nos acompanha aqui pela TV Pai Eterno. E também pelo Facebook, ao vivo, facebook.com/barra tv pai eterno. E pelo Youtube, youtube.com.br pai eterno. Você pode ir no post hoje nas nossas redes sociais, tanto Facebook quanto o Instagram, e deixar lá a sua intenção, o seu recado. Nós estaremos interagindo no programa de hoje. O nosso Instagram é o arroba... Pai Eterno. Padre, e já recebemos várias mensagens agradecendo pelo Padre Marcelino que estará conosco daqui a pouco. É isso mesmo, daqui a pouco a gente vai conversar com o Padre Marcelino sobre esse movimento que acontece em Trindade de modo extraordinário durante a Romaria, mas também sobre o cotidiano da vida da igreja, principalmente esse momento de exceção que a gente está vivendo. Quero convidar você a rezar agora. Nós vamos rezar pedindo ao Pai Eterno as graças necessárias para a nossa vida. Rezar sempre resolve, rezar é o que nos ajuda a estar perto de Deus, é o que nos ajuda a manter a sintonia em nossa vida. Vamos voltar o nosso olhar para a imagem do Divino Pai Eterno e juntos vamos elevar a Ele o nosso preito de gratidão, a nossa prece desta manhã de sábado. Ó oh, meu Pai eterno, como é doce, e suave, suave saber que vós sois meu Pai e que eu sou o vosso filho. E quando a minha cruz é pesada, sinto a necessidade de vos dizer: Pai, eu creio no vosso amor por mim. Sim, eu creio que vós sois meu Pai e que eu sou o vosso filho. Eu creio que vós me amais com um amor infinito. Eu creio que vós velais dia e noite por mim e que nenhum cabelo cai da minha cabeça sem o vosso consentimento. Eu creio que, infinitamente sábio, vós sabeis muito melhor do que eu o que me convém. Pai, divino Pai eterno, doce esperança das nossas almas, sede conhecido, honrado e amado pelos homens. Amém. Momento de voltarmos o nosso olhar para a casa de Deus. Momento de olharmos para dentro do santuário que está preparado para nos acolher, para louvar e bendizer o Divino Pai Eterno. É isso mesmo. Você que vê as imagens do altar central, você que acompanha a nossa programação, sabe que aí diariamente é oferecido o santo sacrifício da missa por você e com você. E bem junto aí do presbitério temos a taça de intenções, esse lugar especial onde são colocados os pedidos e agradecimentos de todos os filhos e filhas do Divino Pai Eterno que participam da nossa família de amor. Vamos agora rezar a leitura do dia. Convido você a pegar a sua Bíblia, cartilha de oração, e abrir na carta de São Paulo aos Gálatas. Gálatas, capítulo 4. Versículos de 1 a 7. Gálatas, capítulo 4, versículos de 1 a 7. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação da Palavra de Deus, onde nós vamos ouvir a mensagem de São Paulo à comunidade da Galácia. Eis o que penso. Por todo o tempo da menoridade o herdeiro, embora proprietário de todos os bens, em nada difere de um escravo, mas está sob a guarda dos tutores e curadores, até a data marcada pelo pai. Também nós, quando menores, estávamos sob o domínio dos elementos do mundo. Mas quando chegou a plenitude dos tempos, Deus enviou seu filho, nascido de uma mulher, nascido sujeito à lei, para resgatar os que estavam sujeitos à lei, a fim de que a fim de que re de recebermos a doação filial. E porque sois filhos, Deus enviou para nossos corações o espírito de seu filho que clama: Abá, Pai. Assim já não és escravo, mas filho. E se és filho, És também herdeiro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Meu querido irmão, minha querida irmã, nós estamos rezando a palavra de Deus que São Paulo escreveu à comunidade da Galácia para que eles recobrassem a consciência diante de uma realidade que esclarece que nos revela aquilo que de melhor Deus tem para nós, a sua paternidade. Deus é nosso Pai. E assim, nós somos os filhos e filhas de Deus. O Pai eterno nos escolheu, nos amou, nos amparou e nos tornou seus filhos queridos desde todo sempre. Esse é o princípio que concede sentido à nossa existência terrena, a filiação divina. Mesmo ferido pelo mal, o Pai nos perdoa os pecados e nos endireita na vida. Por mais amargurados que estejamos, pelas dificuldades, Ele nos sustenta na fé e nos promove a força de que precisamos. Ainda que desacreditados por tantos, Deus jamais deixa de depositar a sua esperança em nós. O fato de termos nascido de Deus já afirma que não fomos abandonados no mundo, muito menos ficamos esquecidos nos problemas da vida. Em sua generosidade, o Pai Eterno sempre se recorda de nós. Em consequência disso, Ele nos envia muitas bênçãos bênçãos do cotidiano, do dia a dia. A experiência da filiação divina é grande demais para ficar só com a gente. Ela mesma pede que alevemos aqueles que ainda não se deixaram tocar pelas mãos amorosas de Deus. Eis, portanto, a finalidade da evangelização: testemunhar a graça que nós somos filhos e filhas do Pai eterno. O Santuário Basílica, enquanto casa do Pai, sempre acolhe, reconcilia, fortifica a cada um para viver de acordo com o Evangelho, com a boa notícia. Que esses dias em louvor e adoração em nossas casas nos impulsionem sempre mais ao exercício do amor que vem de Deus. Que você tome consciência e possa proclamar isso em sua vida. Pai eterno, somos os teus filhos. Constatar a filiação é proclamar que Deus é nosso Pai. E esta verdade muda a nossa vida. Nós temos uma referência de alguém que se aproxima de nós, não somente como Criador, a quem devemos temer, mas como Pai, a quem devemos amar. Que você possa proclamar com a sua vida, principalmente nesses dias, que você ama o Divino Pai Eterno, porque Ele está aí com você, na sua casa, lhe protegendo, lhe dando forças, lhe concedendo saúde e superação diante das adversidades da sua vida. Momento de interagirmos com você que deixou sua mensagem em nossas redes sociais e que participa do programa Pai Eterno Especial de sábado. Padre, temos várias participações, pessoas nos acompanhando pelo Facebook ao vivo e também pelo Facebook, o post de hoje e pelo nosso Instagram. Temos aqui a Lourdes Laurindo, que é do Rio Grande do Sul, e diz: Olha, eu estou assistindo o programa todos os dias. A Socorro Dias pede por ela, também pela sua mãe Raimunda, dizem que são grandes devotas do Pai Eterno. A Shirley Louro pede pela vida da sua filha, bênção e toda a proteção dele. A Mar... O Mário Souza também está acompanhando de casa toda a programação, as novenas, essa programação especial. E a Elisa Guimarães pede por todos os enfermos. Tem ainda, padre, um recadinho do Diácono Valdemar que pede uma oração hoje pela cidade de Uruaçu, aqui em Goiás, que está completando 89 anos. Parabéns ao povo de Deus da cidade de Uruaçu, que acompanha a programação da TV Pai Eterno hoje. 89 anos de emancipação daquela bonita cidade que fica às margens da BR-153 e que é uma referência para a região norte de Goiás. Quem não conhece Uruaçu, fica bem no norte do nosso estado, é uma diocese, a sede diocesana, inclusive, e que teve é, durante esses dias aí a alegria de receber a nomeação do Monsenhor Jorge, do Clero de Brasília, para a cátedra de Santana né, lá em Uruaçu do Imaculado Coração de Maria nós nos alegramos com o povo de Deus da querida Uruaçu nos seus 89 anos durante a Romaria de Trindade muitos batizados aconteceriam diariamente assim como as confissões são muitos os sacramentos que o povo de Deus vem buscar aqui na capital da fé vamos acompanhar os detalhes da reportagem da nossa série Tempo de Romaria em Casa. Quando se fala da festa em louvor ao Divino Pai Eterno, vem tanta coisa à mente. Afinal, a Romaria sempre conta com uma programação extensa. Nesse calendário, alguns sacramentos essenciais para os católicos são celebrados para conduzir os cristãos a uma aproximação ainda maior com o Pai. Muitas famílias devotas aproveitam a Romaria para apresentar crianças e adultos ao amor de Deus. Por isso, o sacramento do batismo é ministrado todos os anos nesse período geralmente em um horário fixo, às 10 da manhã, no salão paroquial da Igreja Matriz. Só pode participar desse momento quem chega no local com antecedência, para a entrega de documentos necessários e participar da preparação antes de dar início à celebração do sacramento de iniciação cristã. A equipe se ocupa também de falar um pouco da vida de Jesus Cristo né? Afinal de contas estão sendo batizados em nome de Cristo E também dos sacramentos Quais são a, os efeitos que o sacramento vem a produzir na vida dessas pessoas Tanto comunitária como religiosa O batismo ele insere a pessoa na igreja né? Ele faz com que nós sejamos parte da igreja né? Nos chama a sermos filhos e filhas amados de Deus O momento é de muita emoção com o batismo, pais e padrinhos passam a ter uma missão especial na vida do filho ou afilhado: educar dentro da igreja, mostrar o que o Pai Eterno quer de cada um. Por isso, a escolha dos padrinhos exige sabedoria. É muito importante avaliar bem para escolher a pessoa ideal. No ano de 2015, um dos batizados foi o Davi. O Elias foi o escolhido para acolher o pequeno. E entendeu bem a missão que lhe foi determinada. Crescer na fé e crescer no amor, crescer na caridade, isso é um menino muito especial para Deus. Hoje nós consagramos o Davi ao Senhor. Já em 2018, quem recebeu o sacramento do batismo foi o Clécio, aos 36 anos de idade. E no mesmo dia também foi escolhido para ser padrinho. Para mim agora é uma renovação para mim daqui para frente, né? E vai ser um motivo a mais para mim seguir agora para minha fé que eu tenho. Um dos símbolos batismais mais importantes é a água, que significa purificação. Quem é batizado recebe ainda a unção com o óleo dos catecúmenos e com o óleo do crisma. A vela simboliza a luz de Deus daquele que foi batizado. Todas essas representações mostram que esse é mais um momento em que as famílias professam a fé e a devoção ao divino Pai Eterno. E o batismo, ele é para a vida, para a vivência. Vivência na família, vivência na comunidade, vivência na sociedade. E assim nós contribuímos com esse Deus de amor e misericórdia na construção de um mundo melhor, de uma sociedade melhor, uma igreja melhor, uma família melhor. O sacramento da confissão também faz parte da vida dos católicos e não poderia ficar de fora do itinerário de fé e devoção cumprido pelos romeiros que vão em Romaria, a capital da fé de Goiás. Por isso, todos os anos, diversos padres se disponibilizam para atender aqueles que buscam se reconciliar com Deus. Muitos de outras cidades, como foi o caso do padre Wendel de Jesus. A igreja, então, hoje, por meio né, dos seus ministros ordenados, bispos, sacerdotes, Faz esse, essa absorvição, esse perdão em nome da Santíssima Trindade, né? Te absorve no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A equipe de acolhida é responsável por acolher os fiéis nos 10 dias da festa. Quando esvazia um confessionário, nós levamos lá e tem muita gente que escolhe, quer é padre idoso, quer é padre novo, tem o um padre de sua preferência, né? E com isso nós vamos aí fazendo o que pode. É muito gratificante, é onde a gente aprende muito, que é um trabalho voluntário e a gente faz com muita alegria, com muito prazer. Uma das salas de confissões fica no subsolo do santuário-basílica, atrás da rampa e próximo à sala dos milagres. O local é amplo e organizado para receber bem os romeiros do Divino Pai Eterno. Ali todos ficam sentados, esperando pela vez de falar com o sacerdote. O local é de silêncio e intimidade com Deus. Assim como a sala que fica na Igreja Matriz. Para que a Romaria seja completa, o devoto precisa fazer a caminhada, se confessar e por fim participar da celebração eucarística. Por isso, muita gente mantém a tradição de sempre ir ao confessionário nessa época. É mais um sacramento de aproximação com o Pai Eterno. Veja a confissão como uma conversa direta com Jesus Cristo, ou seja, onde eu vou estar me redimindo, me pedindo perdão, misericórdia, né, que Ele é tão misericordioso. Estou aqui explodindo de felicidade, porque, assim, o meu sonho era vir, né, participar do Divino Pai Eterno, é lindo, estou amando, e ainda mais agora acabando de sair de uma confissão, você sente, assim, um, uma emoção muito feliz, né. Quem faz a romaria procura encontrar a paz na misericórdia e no consolo que só o Pai Eterno pode conceder. E participar de sacramentos tão importantes como esses é o caminho certo. Por meio deles, Cristo age na vida do cristão e o Espírito Santo cura e transforma cada um. Neste tempo de celebrar a devoção ao Pai Eterno em casa, recordar momentos tão especiais como esses com certeza fortalecem nossa fé. Aí, uma matéria para a gente lembrar em tempos normais o que poderia ser oferecido aqui nessa questão sacramental de tantas pessoas que fazem é, as suas promessas e buscam a casa do Pai Eterno para marcar referencialmente a recepção sacramental em suas vidas. A gente vai para um rápido intervalo e, na volta, vamos fazer memória da Romaria, vamos falar sobre programação religiosa. E o nosso entrevistado já está aqui, o Padre Marcelino Ferreira da Costa Neto, prefeito do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, em Trindade, Goiás. Eu vou, mas eu volto. Volte comigo. No portal Pai Eterno você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, agradecendo a sua audiência durante esses dias em que nós rezamos a novena jubilar aqui em Trindade, direto do Santuário Basílica do Pai Eterno. Um momento especial para nós, por isso trouxemos a equipe do programa Pai Eterno e boa parte do pessoal da TV para mostrar aquilo que está acontecendo nesse momento de excepcionalidade, direto do Santuário Basílica de Trindade. Convido você agora para juntos tomarmos o nosso Santo Café. Serviu o nosso convidado, Padre Marcelino Ferreira da Costa Neto, prefeito de igreja do Santuário Basílica de Trindade. Padre Marcelino, bem-vindo. Obrigado, Padre Wellington, por essa oportunidade. Padre Marcelino, vamos começar falando sobre a função do senhor. Muitas pessoas talvez não estão habituadas né, a, a ouvir dizer da função de prefeito de igreja. Quando a gente fala prefeito, as pessoas já pensam logo a política social, né? E Verdade. imaginam o prefeito como aquele chefe do poder executivo das cidades. O que, que é a função do prefeito de igreja? É, podemos dizer assim que é um prefeito, mas não eleito, não é? É um prefeito nomeado pelo Padre Provincial e não é, podemos dizer assim, um cargo, né? mas é, é um serviço, não é? Certo. De pastoral acerca da, da vida eclesial, principalmente de uma igreja de total importância, que é a Basílica do Divino Pai Eterno. Então, fui nomeado pelo Padre Provincial para exercer esse serviço pastoral, cuidar mais de perto da liturgia, da vida eclesial, podemos dizer assim, dentro dos sacramentos que nós exercemos aqui na Basílica e dinamizar a liturgia da igreja, aqui onde nós exercemos o nosso papel de missionários redentoristas. Agora padre, como é que estava a preparação, porque a preparação para a Romaria desse ano... Ela começou no ano passado. Como é que estava, antes dessa pandemia, a preparação? Como é que o senhor estava visualizando esses dias que nós estamos vivendo agora na excepcionalidade? Então, padre, nós é, preparamos com um coração muito é, é, agradecido, mas também esperançoso de celebrarmos esse jubileu. E estava em vista uma série de programações levando em consideração este momento dos 180 anos de devoção, do achado da imagenzinha, aliás, do medalhão do Divino Pai Eterno. Então nós pensamos, pensamos uma celebração todos os meses, como a gente faz corriqueiramente, todos os meses, celebrando a novena mensal. E de modo especial nós denominamos este momento para anteceder a festa jubilar, que foi essa que nós celebramos, encerramos hoje, nós pensamos uma novena jubilar. Uhum. Bem rezada, cantada, bem pregada pelos padres missionários redentoristas. E ao longo desses nove meses nós o fizemos. Até o padre Joãozinho compôs o hino belamente para a nossa novena jubilar. Então nós fizemos este caminho. Foi um caminho esperançoso, né? Porque todos nós aguardávamos Ansiosos, celebrar né? com alegria, com júbilo, não é? Esses 180 anos de devoção divina para Paeté. E a gente se viu, né? Fomos pegados por surpresa com, esse, com essa pandemia que assolou todo o nosso mundo, como também o nosso Estado. E nós precisamos pensar de modo diferente: como. Poderíamos agora proceder até chegar o novenário do Divino Pai Eterno nesse sim. ano de 2020. Agora é bom a gente esclarecer que o jubileu dos 180 anos ele não passa em branco, né? A expectativa é de que nós o possamos vivenciá-lo no próximo ano. Ah, sim, sem dúvida. E é, isso parte de, vai partir de uma conversa com do reitor, com o senhor arcebispo, e a gente prorrogar. Para celebrar de fato, né, com todo o povo de Deus, com os romeiros que amam o Divino Pai Eterno, este momento singular dos 180 anos de devoção. Certo. Agora, o que nós estamos vendo, o que nós estamos acompanhando, é que foi feito o que era possível fazer. E diante do que era possível fazer, eu queria que o Senhor dissesse né? quem está trabalhando e o que está sendo feito fora das câmeras, que as pessoas não veem. Mas que compreende a excepcionalidade do momento aqui no Santuário. Então, nós preparamos este novenário é, para você que está em casa, para você que se faz romeiro na sua casa, para você que está vivendo na sua igreja doméstica, familiar aí na sua casa, justamente para viver a fé no Divino Pai Eterno e também, através da imagem, você. Se emocionar, renovar a sua fé, a sua esperança. E por isso foi é, proposto para aqueles que iriam celebrar ah, esses dias do Novenário, esses novos dias, é, entrar profundamente nesta dinâmica de chegar ao coração dos romeiros que estão em casa, mas não deixando de Falar da expectativa e da emoção, da fé que este santuário, que esta fé no Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo, tanto nos dá que nós chamamos muito bem de Divino Pai eterno. Então nós preparamos aquilo que pôde ser feito. Então a liturgia, nós fixamos na liturgia diária, com as leituras diárias, não teve um tema específico, não teve temas proposto para cada dia, mas nós trouxemos, dentro da liturgia diária, Padre Hélito, uma mensagem confortadora para o Romeiro. Okay. Então, a equipe de liturgia, junto comigo, nós preparamos o novenário, uhum. dentro da liturgia da palavra, e também não deixamos de contemplar também aquilo que é essencial aqui na casa do Pai Eterno. Primeiramente nós temos um amor muito grande pelo presbitério, não é? Uhum. É ali um que zelo, nós né? um zelo é ali que nós rezamos o mistério da nossa salvação. É ali que nós consagramos o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo e o Seu sangue. E por isso toda a ornamentação voltada para justamente evocar, evocar o sentido do mistério da nossa fé. Vocês viram muito bem que ao longo desses nove dias, como também a gente encerrando amanhã, o santuário foi muito bem ornamentado. Então teve pessoas que, na gratuidade do coração, junto com as irmãs da copiosa redenção, eh, ornamentaram muito bem a casa do Pai Eterno. Que diga-se de passagem, expressou uma nobre simplicidade, né? Simplicidade. Nós, é um, muito sóbrio, muito bonito e ao mesmo tempo eh, não perdendo a dignidade, a nobreza do momento celebrado, né? Sim. É, algumas pessoas disseram para mim, ah, eu achei que não ia ter a festa em si e vocês não iam nem colocar uma florzinha aos pés Sim. do Pai Eterno, né? Não. O Pai Eterno, ele é digno de honra, e de louvor e de glória, não é? E por isso a gente... O trata como nosso Deus e Senhor da nossa vida. Eu vou pedir para o pessoal da técnica colocar aí as imagens do. lá do, do altar central, não do, do presbitério, mas aonde está a imagem do Pai Eterno. Aí as imagens são do presbitério. Você pode ver aí é o, onde fica a imagem dentro do presbitério. Eu queria que mostrasse também lá o nicho, onde está a imagenzinha, lá no fundo, onde as pessoas passam. Isso. isso, olha aí hum. para você ver. Tá bonito, né? Tá simples e tá bonito. O Pai Eterno merece, né, Padre Marcelo? Nós merece. não poderíamos deixar de celebrar, dentro das possibilidades desse tempo, uma novena, porque há uma referência da memória de quem está em casa, que nesse tempo seria a Maria e a festa. Sim, sim. Então os meios de comunicação vêm facilitar a gente viver isso. Né? É claro que não substitui, né? Não substitui mesmo. É bom dizer às isso. pessoas, né? Nem para nós a gente sente que substitui mas é o possível a ser feito e diante do possível a ser feito como é que tem sido rezar sem o povo, padre? Eu falo de, da minha experiência, padre Wellington, porque você falar para a câmera é difícil, principalmente quem não tem né, a, a, a total desenvoltura igual a mim, não é ainda tímido diante das câmaras, Mas eu aprendi, aprendi porque o que está do outro lado é o que é o carro chefe da gente, que é o coração do povo, que é a fé do povo, que é o povo simples, que é o povo humilde, que é o povo da gente, é o povo da nossa igreja e que está ansioso, não é? Mas também com um coração meio que medrosos por conta desse vírus, dessa pandemia. Então a palavra de Deus chega ao coração dessa nossa gente, por meio das imagens, da tecnologia. E nós, falando ao povo, dizendo ao povo daquilo que nós vivenciamos por meio da nossa fé, nós atingimos a cada um, os filhos e filhas do Pai Eterno. E por isso não é fácil, né? A gente vê uma igreja desse tamanho. Não é? Vazia. Lembrar a capacidade do santuário, né? Cinco mil pessoas. Cinco né? mil pessoas. Sete lotados, não é? Sete lotados. Sete lotados. E a gente não vê, podemos dizer assim, uma alma viva, não é? Para <laughs> assim, você falar diretamente, somente o corpo litúrgico. E muitos diziam, ah, será mesmo que não tem gente lá? E de fato, né? as imagens vocês viram. Não tinha ninguém, não tem ninguém. Os Romeiros, nesse momento, alguns passam ao redor da imagenzinha, aos pés da imagem do Divino Pai Eterno. Vem cumprir a sua promessa. Mas na hora da celebração, nós estamos tendo o maior zelo, não é? Santuário fechado. Santuário fechado, dentro do decreto do governo municipal, do governo estadual. Nós não estamos fazendo nada, o que desagrada as autoridades governamentais que neste momento tem uma que diga -se, voz muito que diga-se de passagem né fala grosso com a igreja né fala Ele, grosso, é isso, sempre, isso. sempre assim não deixam Veemente, passar não? nada né deixa eu passar a autoridade nada. é o assim fala grosso com a igreja às vezes mais fino com outros poderes mas a gente nota isso né é Essa mas é a igreja é obediente não é porque sempre. nós é, temos a gente dá exemplo né é porque nós temos um Cristo que caminha conosco, que ele foi obediente ao Pai. E por isso nós fazemos tudo pela fé, não para desagradar ninguém, não para afrontar ninguém. Pelo contrário, a gente cumpre a nossa obrigação. E a obrigação de nós, cristãos, católicos, que somos da igreja, é fazer a vontade de Deus. Sabe uma coisa que me surpreendeu durante esse tempo, padre? E eu quero partilhar com o senhor e com quem está nos acompanhando. É a obediência do nosso povo. Pois Nós é. pensávamos quando estávamos ainda preparando essa novena a dificuldade que seria de sensibilizar as pessoas. Primeiro para ficar em casa, segundo para rezar pelos meios de comunicação. E quando a gente vê que são raríssimas as exceções de pessoas que chegam à Trindade. Na sua grande maioria aqui às vezes que passa pelo santuário a gente daqui mesmo. É. É, mas Exato. é muito raro. Ou seja, as pessoas, eu acho que não só por questão de medo, elas estão de fato respeitando o momento, rezando em casa. De fato, Padre. É, para a gente ver que o nosso público, os fiéis romeiros, católicos, eles sentem no coração né, essa emoção. Trindade é, traz para o coração do Romeiro um, um despertar totalmente diferente. Os nossos Romeiros, eles se preparam ao longo dos anos, preparam as suas famílias, preparam, podemos dizer assim, os seus guardados para trazer, para ofertar ao Pai Eterno, e principalmente o seu coração, não é agradecido, é de ter passado um ano bem com a sua família, rico na saúde, não é? com seus negócios caminhando bem. E aí, se ver neste momento impotente a não vir à Trindade, a não vir aos pés do Divino Pai Eterno. Mas que também foram obedientes, que também estão se fazendo romeiros em casa. Isso é muito importante. E a gente quer agradecer, não é? Isso. Porque estão ligadinho conosco, pela tela da TV, pelo rádio, pela internet, mas também estão com os corações aqui. E é só terminar a novena, as meninas ali da secretaria chove de ligações dizendo que as celebrações foram bem rezadas, bem pregadas, que os corais cantaram bem. Então o povo está acompanhando. Isso é muito importante, não é? É uma contrapartida de que nós não estamos fazendo nada em vão e que o povo está sim sendo receptivo, porque o divino pai eterno está sendo alcançado no coração de cada um. E é interessante quando a gente lida com gente de fé. Olha, pode ter todo tipo de gente assim de você pensar de dificuldade de tudo, mas quando a pessoa ela tem Deus no coração, o que você propõe ela abraça, tá? Assim na nossa programação a gente isso. propôs a oração, o povo abraçou isso. A gente propôs as equipes para se desdobrarem, virem a Trindade e se, se nós tivéssemos uma câmera do lado de lá, para mostrar como as equipes estão se movimentando, todo mundo se cuidando de máscara, álcool gel, tomando Luva cuidado, luvas. Uhum. Então, tudo isso é zelo. É zelo com a vida. Mas, mais ainda, é um zelo para poder levar até você emoções, sensibilidade de um momento que você talvez gostaria de estar aqui. Porque hoje sábado, né, padre? Como é que estaria esse lugar onde nós estamos aqui no santuário é, numa véspera de domingo, numa véspera da festa? Primeiro que aqui é o local de passagem do Romeiro, <laughs> né? As que escadarias aqui do aqui, santuário, né? é, os romeiros entram e saem, né? Hoje a gente estaria homenageando os foliões, Padre. Agora é ao meio-dia, ah, seu padrinho, Padre de Edmilson, Edmilson, estaria aqui é presidindo a celebração, né? É Com todos os foliões, aqueles que trazem no coração. O desejo de louvar e bendizer o Divino Pai Eterno. Não é? É. E depois, logo à tarde, nós teríamos a missa dos carreiros, não é? Carreiros. Quantos carreiros né, que Na praça, aguarda, né? Né, nesse momento é, é, a celebração da tarde. A praça, com certeza, estaria lotada. É? É. Mas eu, eu, eu imagino, padre, que a gente precisa fazer um olhar para o futuro. Como é que o senhor espera o futuro da festa é, em celebrações com o povo? Como é que o senhor espera esse futuro? Eu espero que ano que vem exploda a Trindade, <laughs> num bom sentido, viu? Você que é Romeiro, Romeira, que é filho do Pai Eterno, não somente 3 milhões, 6 milhões, vamos? Vamos Deus triplicar quiser. isso? Verdade. Porque, gente, quem não está com saudade? Todos nós estamos com saudade, coração apertado, não é? Ansioso para vir à Casa do Pai Eterno, para estar os domingos aqui. E Então nós esperamos, sim, que ano que vem nós possamos fazer uma festa, uma big festa, não é? De, de, Jubileu, de alma né? e de coração. Que toque o coração do Romeiro, que toque o coração do homem e da mulher de fé, que toque a família, família cristã católica e de fato nós aqui na casa do pai nós possamos encontrar o coração daqueles também que estão distantes é e que precisam ser encontrados pelo Senhor então é uma alegria ah estou vendo a hora de chegar esse momento de celebrar uma missa com o povo é. e é tão triste gente quando nós terminamos a celebração as portas todas fechadas e alguns Romeiros aqui ó Dois de entrar né querendo entrar, dando tchau para o Padre, e a gente poder sem fazer nada, não é? Então, que ano que vem nós possamos estarmos juntos, alegres, felizes por estar aos pés do nosso Pai. Padre Marcelino, muito obrigado por o senhor ter separado um tempinho. Eu sei que o senhor está coordenando equipes aí, tanto na liturgia, na ornamentação, preparando as liturgias de amanhã. Obrigado por o senhor Sim, ter vindo padre, aqui. Sim, Padre, eu que agradeço. Estamos juntos sempre. Obrigado. Dá uma Amém. bênção para nós, para quem está em casa de um modo especial. Senhor nosso Deus faz descer sobre você, sobre sua família, sobre todo o vosso povo cristão católico. A paz, a saúde, a fé, a prosperidade. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Padre, tudo de bom, pro senhor. Obrigado, padre. A gente vai para um rápido intervalo e na volta tem mais programa Pai Eterno direto de Trindade. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, direto de Trindade, Goiás, aqui do Santuário Basílica. Trazendo para você tudo o que acontece durante esse tempo de excepcionalidade em que nós estaríamos celebrando a Romaria do Divino Pai Eterno. Pode parecer que nada de novo poderia acontecer aqui em Trindade, não, a gente prepara bem as celebrações, como o Padre Marcelino bem disse, o santuário tá bonito para que você possa entrar virtualmente aqui e formar essa bonita assembleia que todos os dias está rezando a novena jubilar. Agora Vanessa, chegou o momento de interagirmos com as nossas redes sociais. Padre, foram vários elogios ao Padre Marcelino, muitas pessoas acompanharam na novena, na missa que ele celebrou hoje pela manhã e continuam na programação aqui na TV da Pai Eterno quero mandar um grande abraço para o Fernando Galdino, ele é da Paraíba está fazendo aniversário hoje Deus o abençoe muitas bênçãos a Ana Alves diz que é de Borda da Mata em Minas Gerais está acompanhando a Edna Bergamichi pede pela vida do José João que sofre com depressão pede toda cura toda restauração do Pai Eterno e também a Odélia Castro pede pela sua saúde e faz um agradecimento Padre ela diz obrigada por ter a oportunidade de estar pertinho do Pai eterno por meio da TV. Tá certo, a gente agradece a oportunidade de interagirmos com você devoto, romeiro do Pai Eterno que está fazendo a sua oração pelos meios de comunicação. Agora a gente vai interagir com o devoto. Vamos falar com o Fernando de Trindade e ouvir a sua intenção. Olá, sou o Fernando, nascido e criado na cidade de Trindade Goiás, 39 anos de romaria as intenções ao Pai Eterno é pela saúde da minha família, pelas famílias desajustadas, pelos enfermeiros e médicos que estão à frente desta pandemia, a todos os comerciantes e que o Divino Pai Eterno nos abençoe hoje e sempre. Que Deus abençoe, fortalece e proteja você Fernando e nós vamos pedir também que dentro das suas intenções sejam incluídos todos os idosos. Senhor nosso Deus, que concedestes a estes vossos servos, entre as vicissitudes da sua vida, a graça de esperar sempre em vós e de saborear e ver como sois bom, nós vos bendizemos pelos dons abundantes que de vós receberam ao longo de tantos anos. E para eles pedimos a vossa contínua proteção, para que continuem. Na alegria da sua juventude de espírito sempre renovada. Gozem de vigor corporal e procurem, com o seu modo de proceder, dar a todos um belo testemunho de vida. Por Cristo Nosso Senhor. Amém. Vamos agora rezar a nossa consagração ao Pai Eterno. E Vanessa, quem a gente vai colocar de um modo especial nessa consagração? Padre, nós vamos rezar hoje por Alverino, que pede pela sua saúde e também por todos os seus filhos. A Vivência, que, pe... que agradece ao Pai Eterno por todas as graças recebidas. E também o Luiz, que pede pela sua esposa e por todos os familiares. Vamos colocar então aqui as intenções. E nesse gesto a gente coloca você, devoto, que enviou o seu pedido de oração para. Essa casa santa rezou conosco e está sempre sintonizado nesse momento de oração. Vamos então rezar juntos a consagração ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em Vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em Vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre. Cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai eterno, queremos consagrar a Vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam iluminadas pela Vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo VossO amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em Vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a Vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a Vossa bênção. Divino Pai eterno, recebei a homenagem da nossa fé fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa igreja pela intercessão de nossa senhora mãe do vosso querido filho dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna amém o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro, desça sobre vós e vossas famílias a alegria, a saúde, a paz. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você que rezou, muito obrigado a você que participou do nosso programa, Pai Eterno. Logo mais às cinco da tarde, tem o especial Romeiros em Casa. Hoje. Eu quero levar até você um presente, isso mesmo, uma demonstração bonita de fé através da música e da cultura goiana. Eu conto com a sua audiência logo mais às 5 da tarde. Obrigado, Vanessa. Obrigada, padre. Eu estou assistindo de casa, todos os dias estou amando, viu, padre, a programação. Ah, muito Grande obrigado. Grande abraço. Segunda a gente volta daqui ainda, né, padre? Exatamente, porque segunda seria o dia que nós rezaríamos pelos Romeiros falecidos. Então, nós ainda teremos o programa Pai Eterno direto de Trindade. Forte abraço, fique com Deus e continue na nossa programação. A gente termina com o clipe da música Romaria, do Walter José, com o amado Batista. Isso aconteceu no ano de 2016. A fé no peito e os pés no chão. Meu velho carro cantou na estrada. E o pó vermelho levantou do chão. No passo lento saiu a jornada. Pra Romaria na devoção. Sou romeiro que caminha. Sou devoto do Senhor. Caminhando pra Terra Santa, velha Trindade da Fé e do Amor. Jornada durou longos dias. Trabalhei duro o ano inteiro. Fiz os meus planos para Romaria. Pedi aos anjos para iluminar meus passos. E o Pai Eterno para ser o meu guia. Sou romeiro que caminha. Sou devoto do Senhor. Caminha Trindade da fé e do amor, e ao ver ao longe seu santuário. Templo sagrado em forma de cruz, onde meu Pai fez a Sua morada, com o Santo Espírito e seu Filho Jesus. Dos meus louvores por chegar de novo na Terra Santa coberta de luz. Sou Romeiro que caminha, sou devoto do Senhor, caminhando. Terra Santa Velha trindade Da fé e do amor Sou Romeiro Que caminha Sou devoto Do Senhor Caminhando Pra Terra Santa